a minha recuperação foi uma recuperação assim maravilhosa, não tenho do que reclamar. A minha expectativa era que ocorresse assim tudo bem, tudo tranquilamente, ela viesse assim sozinha, sem interferência nenhuma, e foi uma coisa que aconteceu assim completamente natural. Eu cheguei na Santa Casa por volta das 11h30 mais ou menos da noite, e ali eu já fui super atendida pelo pessoal, pela triagem. O Dr. Raul, que foi o que fez a minha internação, ele me atendeu super bem. Eu fiquei em observação durante a noite, e foi mais ou menos 6h30 da manhã quando eu fui fazer o exame, e eu já estava com 8 de dilatação. Fui para a sala de pré-parto. Na sala de pré-parto eu conheci a Carla, e ali ela falou que o que eu precisasse, poderia ir para o chuveiro, usar a bola, o que fosse essencial para que a Catarina viesse ao mundo. Então, por volta de 8h20 mais ou menos, eu estava no chuveiro e eu senti que ela estava querendo nascer, porque veio aquela vontade, né, de fazer a força. E a minha mãe pegou e chamou a Carla, e a Catarina já estava nascendo. E foi assim, a Carla chegou, me tranquilizou, e ali eu fiz 3 forças e ela nasceu. A Carla foi assim um anjo que apareceu, porque foi ela que fez o parto da Catarina. A Catarina saiu e foi direto pro meu colo. Nós tivemos aquele momento de ouro que eles falam, né? Ela veio direto pro meu colo, ela ficou ligada no cordão umbilical ainda e ficou ali até ele parar de pulsar. E nós tivemos aquele momento assim que pra mim foi uma coisa única, que eu não esqueço nunca na minha vida, aquele momento. E foi uma das coisas assim que ficou marcada, que vai ficar marcada na minha vida para sempre. E futuramente, se eu tiver mais um filho, eu quero que seja um parto normal, humanizado, como foi. O pessoal da Santa Casa completamente preparado para isso. Me atenderam super bem. Na hora do parto, depois que eu fui pro quarto, eles estavam ali a todo momento, tudo que eu precisava, eles estavam ali para me ajudar. Então foi assim, uma experiência que para mim foi única, foi uma coisa maravilhosa. Bom, eu quero agradecer todo o pessoal da Santa Casa, o pessoal da triagem que foi super atencioso, a Carla que fez o parto da Catarina, o Dr. Raul que fez o meu atendimento, todas as meninas que estavam ali na maternidade. Eu só tenho que agradecer a vocês, porque assim, num momento tão maravilhoso, num momento tão único, vocês estavam presentes a todo momento e foram super atenciosos. Eu só tenho agradecimento por vocês. A gente que agradece, Rita. Igual eu te falei, a cada parto a gente tem uma experiência diferente. É muito emocionante fazer parte e marcar a vida de cada paciente que passa lá com a gente. E eu tenho certeza que desde aquela hora que você entrou no pré-parto e eu estava lá, né, pra te acompanhar, foi lindo. É só a gente que sabe, né, a experiência que a gente viveu aquele dia e ter trazido no mundo essa princesinha mais linda, né?